Olá, amigos! Hoje nós vamos mostrar a cidade de Bálsamo, que é também é a cidade das palmeiras. Entrando com o drone aí na cidade. Portal, né? Bálsamo faz aniversário todo dia 17 de novembro. E quem nasce em Bálsamo é balsamense. Bálsamo registrou no último censo de 2022, 9.596 habitantes. Fica na microrregião de São José do Rio Preto, é bem próximo a São José do Rio Preto, próximo a Mirassol, principalmente, e Itanabi. E fica na mesma região também de São José do Rio Preto. Constatando uma população muito simpática ali na praça, as pessoas que a gente conversou na praça, muito simpático mesmo. Uma cidade que nós gostamos de visitar foi Bálsamo. Uma igreja muito bonita, tem na praça também, que é a Paróquia Santuário Nossa Senhora da Paz, da cidade de Bálsamo. Vai aparecer aí já já. E vai aparecer também a congregação cristã, o prédio da congregação cristã, no decorrer do vídeo aí. Nossa Senhora da Paz, que também é a padroeira da cidade de Bálsamo. Aí uma escola, nossa. Mostrando um pouquinho as ruas da cidade de Bálsamo. Uma cidade pequenininha, mas bem bonitinha, bem ajeitada mesmo. Nós gostamos demais de conhecer e visitar. Já tinha passado na frente, mas nunca tinha entrado na cidade. Nós chegamos em Bálsamo pela rodovia Euclides da Cunha, a SP-320. Olha a congregação aí. Congregação Cristã no Brasil. O prédio. E agora o prédio da Paróquia Santuário Nossa Senhora da Paz, que também, Nossa Senhora da Paz, também é a padroeira da cidade de Bálsamo. Achei muito linda essa paróquia, pintura dela, muito linda mesmo. Agora iniciando aí um voo panorâmico sobre a cidade. Lembrando sempre que todos os nossos voos são autorizados pelo Departamento de Controle de Espaço Aéreo, DCEA, e todas as autorizações constam na descrição de cada vídeo do nosso canal. Nosso canal sempre vai preservar pela segurança do espaço aéreo, por isso que nós cumprimos exatamente o raio e a altura, altitude que nos é autorizado voar. Por isso estamos há 3 anos voando e sem nenhum incidente de pilotagem. Olha aí a cidade de Bálsamo, muito legal
Gostei demais de conhecer essa cidade. Passei muitos anos mesmo na frente de Bálsamo, porque a gente morou em Jales, uma época, mas nunca tinha entrado para conhecer. Aí me parece o cemitério, se eu tiver errado, me corrijam. A gente voa com drone, né? Deduz, mas se tiver errado, vocês me corrijam aí nos comentários. Contando um pouquinho da história da cidade de Bálsamo, né? Ela foi fundada em 17 de novembro de 1920. E o seu nome se deve ao córrego do Bálsamo. Era um riacho assim intitulado devido à grande quantidade de pés de bálsamo existentes na sua margem. Na época, né, da fundação. Esse pé é mais conhecido como cabreúva, árvore de madeira de lei, muito abundante à época da sua fundação, né, de Bálsamo, e praticamente extinto da região nos dias de hoje. Bálsamo, como toda a cidade, também começou como um povoado, né? Em 17 de novembro de 1920, teve início um povoado com o nome de Nova Paz de Bálsamo. Bálsamo é conhecida como a cidade das palmeiras, assim como a cidade de Pindorama também. Nós já temos um vídeo no canal, também a cidade das palmeiras. Agora, falando sobre a formação administrativa de Bálsamo, Bálsamo se tornou um distrito em 1925, pertencente ao município de Mirassol, que é bem pertinho de Mirassol. Até que em 1944, Bálsamo foi elevado à categoria de município, com a denominação de só Bálsamo, nome Bálsamo que permanece até hoje. Se desmembrou de Mirassol e teve a sua instalação efetiva em 1º de janeiro de 1955. Aí me parece que é o estádio, acho que é, o estádio de futebol estavam reformando. Não tenho certeza, mas pelo que eu vi ali na hora que eu estava saindo com o carro, acho que é o estádio de futebol, sim. E ao fundo lá me parece uma arena de rodeio. Mas eu volto a falar, se eu errar no que eu estou informando, me corrijam lá nos comentários. Queremos fazer um agradecimento especial aos 3.260 inscritos que hoje estão acompanhando o canal. Nosso muito obrigado. Continue com a gente. E 2024 está chegando na reta final, mas ainda tem muita coisa boa aí. Já gravamos várias cidades, como Ouroeste, Guarani do Oeste. O show é encantado, vai sair, esse ano vai ficar bom, hein? Bem melhor que do ano passado. Talvez a gente grave outras cidades encantadas também, que são voos com drone noturno. O show já está praticamente gravado. São vários voos noturnos em vários pontos da cidade. Temos Cardoso também, que já está gravado. Cidade muito bonitinha.
Paulo de Faria também, outra cidade muito bonitinha. Tá gravado já. Então, continua com a gente. E você que mora em Bálsamo, se tiver alguma história interessante para contar, ou tem uma pessoa que saiu da cidade, famosa, artista, jogador de futebol, qualquer coisa, alguma curiosidade da cidade de Bálsamo, conta para a gente aí nos comentários. Nós temos o caso de Severina, que eu já falei várias vezes, né? Que é o ovo milagroso, está lá no vídeo de Severina. Quem quiser saber, é só assistir o vídeo lá. Aí nós temos o caso de Itaiaçu, que tem uma professora que pinta as ruas lá, que feriado de Corpus Christi. Uma curiosidade também. Nós temos o caso de cidades que nasceram pessoas famosas, como Martinópolis, nasceu Ari Toledo. Rubinéia, nasceu Luizão, que nós já temos vídeo também, Martinópolis e Rubinéia, já tem vídeo no ar. Tem um estádio lá em Rubinéia, com o nome do Luizão, ex-jogador de futebol. Oswaldo Cruz, que nasceu a Paula, jogadora de basquete, Magic Paula. Potirendaba, nós já temos um vídeo também, que nasceu a Hortência, jogadora de basquete, aposentada, né? Fez muito sucesso no mundo do basquete. Então, são várias curiosidades. Então, de repente, Bálsamo tem alguma curiosidade? Conta pra gente aí nos comentários. E as pessoas que nos receberam ali na praça, nossa, muito obrigado pela gentileza. Bem bacana mesmo. Gostamos demais de Bálsamo. Agora nós começamos uma órbita, que a gente sempre faz nas cidades, né? Na Praça Central, onde a gente mostra a cidade num panorama geral. Inclusive a área rural, né? Aparecendo um pouco aí. Quando a cidade é pequena, dá para mostrar. Quando a cidade é maior, já é mais difícil, né? Mas aí tá aparecendo a área rural de Bálsamo também. Já está no ar há uns 6 meses, mais ou menos, na Record News, programa Mulheres da Terra, Gastronomia e Tradição, uma edição da Beatriz Milanês, e os voos com drone de 4 cidades são nossos, são mulheres que empreenderam, deram certo, fazem sucesso na cidade, no estado, no Brasil. Então, são 4 cidades aí, os voos com drones, a participação pequena, mas é uma participação nossa, do nosso canal, Encanto do Interior. Como Delícias Caseiro de Maria José, da cidade de Colina, São Paulo. Uma cachaçaria, produção de cachaça de Ibirá, São Paulo. Uma produção de queijo de Nova Granada, São Paulo. E sorvete artesanal de Monte Aprazível, São Paulo. São 4 cidades, os voos com drones. Nessa série Mulheres da Terra, da Record News, é do nosso canal. Quem quiser assistir, só digitar Mulheres da Terra aí. Tem mais cidades, tá? Mas a nossa participação são em 4 cidades. E você que está assistindo aí e ainda não se inscreveu no canal, se inscreve no canal. Curte, comenta, compartilha à vontade o vídeo. Ah, pessoal da cidade de Bálsamo, esperamos que gostem do vídeo. Tentamos fazer o melhor.
Um agradecimento ao pessoal que nos recebeu ali na praça, muito simpático, bem bacana. Aí, após a órbita, nós vamos para o pouso e a despedida final. Então, não percam esse ano. O show é encantado. Vai estar muito bom o vídeo, hein? Que é o vídeo que a gente vai fazer lá, uma desejar Feliz Natal, Feliz Ano Novo. Talvez não teremos narração. Não, provavelmente não teremos. Mas vai ser bem bonito esse vídeo, hein? Talvez a gente faça outras cidades também, um voo noturno de drone. Mas só cidades que o DCE nos autoriza a voar, né? Tem cidade que a gente não consegue. Ou tem um heliporto, ou tem um aeroporto muito próximo, aí não consegue. Agora nós vamos para o pouso, a nossa despedida. Nós estamos muito felizes porque o canal atingiu 2,7 milhões de impressões, uma média de 5 mil visualizações por semana e 254 mil visualizações. Então, muito obrigado a você que acompanha o canal, que prestigia, que curte, comenta, compartilha. Vocês fazem parte dessa história. E vamos tentar melhorar cada dia mais. Estamos indo aí para o final. Nosso muito obrigado e uma ótima semana.